Olá, meus amores! Muito bom dia para vocês que estão aqui em mais um abecedário da confeitaria. E hoje, gente, uma receita que, ó, quero nem falar porque eu amo essa receita. Foi uma das minhas primeiras sobremesas que eu fiz. E até hoje eu tenho a receita guardada num caderninho meu, assim, com muito carinho. Sabe aquela receita de baú que eu gosto? Essa daqui é uma. Sejam muito bem-vindos. Oi, oi, gente! Nossa, que horror, não deu nem bom dia pro povo. Oi, oi, gente! Oi, oi, minhas violetas! Oi, Tava desligado aqui. Aninha! Ana Pizol tá aí, vamos lá! Nossa, eu tô vacilão, hein? Tô deixando o negócio desligado. Pois é, a Ana disse que hoje não perde essa aula por nada, nem atrasada, tá aqui desde as 11. Eita! Beatriz, boa tarde! Eu gosto assim, Ana! Júcia, boa tarde, Elci, Lidiane, Selma, Maria, Nascimento, Rosane tá aí com a gente também, Rose Horta, Creuza, vamos chegando, oi Mara, Teu, boa noite, boa noite, boa tarde, bom Boa dia, noite. Maria, Márcia, Sandra, vamos chegando, meu Deixa eu povo. compartilhar aqui com minha família. Você também aproveita e compartilha com sua tia, seu tio, sua mãe, seu Tá, pai, no grupo da Eliude. escola, no grupo da igreja, no grupo do grupo. É isso aí. Vamos compartilhar. Eliude, Dina, Eli Sampaio, Alenilda, Ana Cláudia, bom dia, minha linda. Ana Angélica, Geilda, Darlan tá aí também, Alexandra. Jesus tá aí, cheguei cedo hoje, que massa, seja bem-vindo. Oi, Carlinha primo. tá aí também com a gente, a Regina, Clara, Patrício, Suelió, Denise. Vou pagar o frete para você me mandar, meu Deus do céu. Jair, você vai aprender para fazer aí. Savine, Eunice, vamos chegando, meu povo. Aqui ainda bom dia. Eu também não almocei, não, gente. Bom dia. Jéssica, eu descobri que a Ana Cláudia, daqui do canal, nossa amiga. Edileuza, Jaqueline, Ana bom Cláudia dia. faz aniversário no mesmo dia que você, filho. É mesmo. Cristina Creuza, boa tarde. Tava assistindo aula de buttercream e parei pra ver vocês. Ó, oh, você é uma linda, obrigado. Evelyn, bom dia. Boa Essa tarde. Ana Cláudia é sincerona igual Jesus. É. Josângela de Recife, Geisa, boa tarde. Mercedes Baquier, Veluque, de Ribeirão Preto. A Ana falou, não esqueça de deixar seu like. Ana, presente. Saudade de vocês. Eli também, saudade. Obrigado, Darlan, pelo carinho. Deise, Maria das Graças, bom dia. Rita, boa tarde. Beijo. Marlene. Pessoal, essa receita de hoje. É aquela receita que eu falo para vocês. É uma receita minha que eu guardo com muito carinho, porque é uma receita. Foi uma das primeiras receitas que eu fiz, que eu ensinei, que eu comecei a dar aula. Foi sua primeira aula depois do Bake Off, Foi foi? minha primeira aula. Então foi uma das receitas que eu treinei muito, testei muito, procurei muito, né, para encontrar uma receita que fosse ótima tanto para a gente comer quanto também para dar aula, para vender. Então, essa é uma receita que eu guardo com muito carinho no coração e hoje eu quero compartilhar ela com vocês. E ela é top, que não vai leite condensado, não vai creme de leite. É É uma isso receita aí. diferentona. Porque tudo hoje é leite condensado, creme de leite, né, gente? É isso aí. Então vamos aproveitar. Vamos aproveitar. Marlene, Márcia Diniz, boa tarde. Mira, boa tarde. Não quero ninguém para dividir bolo, não, Jéssica. Eita. Sérgio, bom dia. Bom dia, Confeitaria Quitutes. Jazz, Maria. domingo eu tô chegando aí, viu? Tô Boa tarde, chegando. Maria. Cleonice, bom dia. Terezinha, bom dia. Cheguei agora da rua. Jess, somos pessoas incríveis, a Ana colocou. Palmério, boa tarde. Jess do um real, que São. máximo. Muito obrigado. Esse um real dele, olha, é de praxe. Não pode faltar. Tô Darlan de melhor já, Fortaleza. que tô melhor. Tô saindo uns negocinhos esquisitos, mas tô melhor, uns catarrinhos. Ah, que nojo. Precisa falar isso. Tá. Darlan, bom dia, obrigado, É que eu fui Luzia. falar negocinho esquisito, ficou mais esquisito do que a É, palavra, ficou então. mesmo, então é melhor. É, Helena, a gente é Sorry. mesmo, Ana. Nunca ouvi falar nessa receita, tô aprendendo com o melhor. Oh, obrigado, Eli. Bom dia, Soninha, Clara. Caneta violeta pra Sônia. Tomara que seja sem leite também. Olha, não é sem leite. Boa tarde, sol. Boa tarde, Cris. Beijo. Bezerro de Pernambuco, Fátima Pereira. Boa tarde, Solange. Lúcia. Olá, Lúcia. Ué, oi, gente. Luzia, já almocei. Boa tarde, Joaninha.
Boa tarde, Aida. É, Nabil, sua sinceridade. É, pois é, Ana, desse jeito. Amores, Daniela Fluetti, também, saudade. Credo, Nabil, tava almoçando, o Jess falou. Desculpa. Perdi o apetite. Né, ah, gente? Tá bom, tá bom. Você fala coisa pior. Soraya, boa tarde. A Silvia, ai, que nojo. Desculpa, gente, desculpa. Rebobina, vou voltar, vou cortar essa parte. É, só fala, estou gripado, obrigado. Estou gripado ainda. Estou no HC esperando minha consulta, aí liguei celular pra assistir vocês. Ah, minha linda, que máximo. Sidney, boa tarde, Glauci. Agora fiquei desconfortável. Dalva, boa tarde, pronto, agora vai dar, começar o drama dele. Edna, boa tarde. Amores... Oi, Isabel, boa tarde. Buenos dias, desde Colômbia. Rócio, seja bem-vindo. Se você chegou aqui e está assistindo um gravado e não está entendendo nada e não conhece o canal ainda, esse canal é assim, a gente faz aula ao vivo. Isso. E a gente responde todo mundo, é como se fosse aula presencial. Aula presencial. A gente tira a dúvida de todo mundo e a gente responde o bom dia, boa noite, boa tarde de todo mundo. E a gente responde os comentários de todo mundo, porque a gente gosta de falar com todo mundo. Isso. E aí, se você não tiver muita paciência, você pode acelerar o vídeo... Ou você pode assistir a aula que vai ficar a aula curta que vai ter depois, tá? Você pode. Vai aparecer o link aí na tela. É, em algum a aula lugar. Curta tá o link aí em algum lugar, na descrição, em cima e embaixo. Isso. Só procurar. Flávia, boa tarde, minha linda. Tô fazendo almoço. Vem almoçar em Natal. Ai, que vontade, nem me fala. Maria de Bezerros, Pernambuco. Boa tarde, Rô. Seja bem-vinda. Grijane também. Amores, não se sinta, meu querido Nabil, a Ana. Já tem pergunta pra fazer, o Sérgio. Faça! Mande, Sérgio! Nabil, você também tá gripado? Ele gripou também, Mira. Tô, gente, tô. Credo, Nabil, não gosto nem de ficar gripado, a Creuza falou. Valéria, boa tarde, Marta. Põe a presença aí pra mim, Nabil, a Marta. Presença com caneta violeta. Amores, Palmeira tá aí também, Glaise, boa tarde. Vamos então anotar os ingredientes que a gente vai precisar pra essa receita? Gente, é muito facinho de fazer, tá? Muito facinha, mas garanto pra vocês que vai surpreender cliente, vai surpreender convidado, todo mundo, vocês vão ver. É tão fácil, sua primeira aula foi infantil, né? Que foi com essa receita? Não, essa aqui não foi pra infantil, não. Ela foi uma aula que eu dei de sobremesas italianas. Olha eu trocando as coisas. Não, você eu tá sou... demais. Viu? Boa tarde, Eliane. Hoje eu tô bom. A Aninha cobrando like aí. Obrigado, Aninha. Maria, boa tarde. Nabil, todo mundo erra. Perfeito, só Jesus. Melhoras. Vamos lá. É que eu me sinto muito à vontade com vocês, gente. Aí eu começo a falar até coisa que não deveria falar, então... Dulcemar, boa assim. Tarde. Tá bom, homem. Tá bom, esqueça esse assunto. Vou pela chorar boca. Agora, vou chorar. Quitéria, bom dia. Nabil, muita vitamina C, a Sol falou. Vou tomar, Sol. Toda vez que tiver alguma feira... Eu vou tomar vitamina já C umas um três semanas antes. É, já compro um estoque. E porque... vocês ajudam a lembrar, viu? Quando a gente fala, ah, vai ter feira, não sei aonde. Vocês falam, vocês já tomaram a vitamina C? É, ajuda, porque precisa, gente. Roda aí, Bi, os ingredientes, então, pra ver o que a gente vai precisar. Pro nosso salame de chocolate, a gente vai utilizar 250 gramas de biscoito maisena, 100 gramas de manteiga sem sal, 100 gramas de açúcar refinado, 50 gramas de cacau em pó, 2 ovos e açúcar de confeiteiro para polvilhar. Beleza? Beleza. Então bora lá. Juvena, manda beijo para mim, a Grijane. Beijo, Grijane. Vandia, cadê? Pode substituir a manteiga comum pela de coco e o cacau pelo chocolate 70 ou 50? Sérgio, vamos lá. Vou tomar arroz esse chá. Manteiga comum você pode substituir por manteiga de coco, sim. Cacau não pode substituir por chocolate, tá? Porque aqui o que vai fazer a diferença no sabor desse preparo é o cacau em pó. Se você colocar chocolate em pó, uma que é o teor de cacau vai ficar bem reduzido, vai diminuir bem o sabor de chocolate, e outra, ele vai ficar muito mais doce. Então é cacau em pó, tá? Boa tem tarde, que ser Dó. Beijos, Dodóia. Beijo, mama. Boa tarde. Sueli, ó, vai ficar gravada, vai sim. Maria José, bom dia. Toma sempre chá de hortelã. Nabil, manda privado para fazer o Pix, a Luzia falou. Que Pix, Lu? Pessoal, falando em Pix, ó, foi até bom. Dário, Camte Bahia e de farinha. Arrasou, Jess, pode deixar. Eu vou. Estoque de farinha pra voltar. Estoque de farinha. Tô com os fios trocados. Tá com os fios trocados, Nabil, tá mesmo? Tô. Nilda, bom dia. Sempre. Te libero, Nabil. Pode falar o que quiser, Isabel. Olha. Boa tarde, que não dá liberdade. Olha. Olha.
Kênia, boa tarde. Boa tarde, Rosineide. Dora, boa tarde. Obrigado. Boa tarde, maninha. A Rosane mandando aí pra mama. Domingo a gente chega na Bahia. Toda vez que a gente vai na Bahia, a gente volta com estoque de carne de sol. Farinha. Goma. É. Buba. Beatriz, um beijo. Boa tarde, Iracema. Tem que tomar sempre vitamina C, é verdade. Fátima, tudo bom, minha linda? Julice tá aí com a gente também. Boa tarde, Joelma. Ed tá aí também. Beijo, Ed. Oi, mama. Beijo. Bom dia. Vamos cuidar da saúde de vocês. Vamos ajudar a cuidar da saúde de vocês. Vocês são especiais. A criança falou, oh, meu Deus, vocês são demais. Gente, prestem bastante atenção, tá? Eu vou mostrar o passo a passo dessa receita. Vocês vão acompanhar aqui. Tem algumas particularidades nela que eu vou explicar o porquê da mudança, tá? E vocês vão ver que não vai influenciar em nada, tá? Vamos lá. Aparecida, boa tarde. Tia Nalvinha tá aí, beijo. Beijo, tia Marinalva Garden. A Solange falou, Davi é um menino lindo, fala o que quiser, viu, a Sol? Coraçãozinho pra você, Sol. Rosane, amo carne de sol. O Giovanni, boa tarde, Giovanni. Último dia de férias acompanhando a live minha esposa Elissandra. Beijão especial pra ela. Que máximo, seja bem-vindo. Bem-vindo. Ai, que inveja, Nabil. Amo carne de sol, a Edna. Boa tarde, Joelma. Aparecida, boa tarde. A gente volta com estoque toda vez. Tia Renita aí também, boa tarde. Vem almoçar. Ô, Grijane, nem me fale. Vontade. Bom dia, Sandra. Bom dia, Rosa. Miga comeu toda a lasanha de manhã. Ana, você nem me fala disso, que eu tô pé da vida com Miga. Miga fez chamada de vídeo ainda. Pra mostrar ainda, viu? Ai, ai. Nabil, qual é a sua mamis aqui que eu não sei? Beijo pra ela e pra suas tias. Ô, oh, a Ed. Ednélia Duarte. Tem um Duarte aí. Marinalva Duarte, a tia Nalvinha? É, Jesus. Todo mundo que tiver com Duarte aí é da família do navio, viu? Pode ter... Tia Nalvinha, eu chamo de tia Marinalva Garden. É Marinalva Garden. Ela, qualquer mato que ela achar na rua e plantar, gente. Pega. Nasce. Edja, boa tarde. Pela mulher da mão boa pra nascer planta é tia Nalvinha. Tia Marinalva Garden. Eu nem consigo mais chamar tia Nalvinha, eu chamo tia Marinalva Garden. Carne de sol com manteiga de garrafa e paçoca de carne. Tá bom, meu povo, pelo amor de Deus, não me faça... Eu e tia Nalvinha, a gente faz limpeza de quintal, a gente uma vez fez uma limpeza lá no quintal de bola, a gente limpou o brejo, ficou maravilhoso, ficou lindo. Aquele que incendiou o quintal todo? Dário, não fala essas coisas. Ai! Ai, ai. Oi, gente. A aula de membro vai ficar gravada? Vai, a aula de membros vai. Ai, cala a boca, Dari. Não adianta contar essas coisas perto de mim, não. A gente quase foi preso, gente, pelo Ibama. Mas foi sem querer, a gente conseguiu apagar o fogo, graças a Deus. Juntou todo mundo da família com os baldinhos de água e apagou. Ai, Fátima. Boa tarde, Letícia. Era só uns matinhos que a gente tinha juntado, né? A gente pegou e botou fogo. Aí Jess falou, tacaram fogo, né? Aí saiu passando, aí a gente saiu correndo com os baldes de água pra apagar, porque meu Jesus, quase amado. Foi pra mata. Imagina a bagaceira. Eu chorei, fiquei com a consciência pesada. Amores, vamos começar a fazer essa receita, porque senão a gente vai ter história pra contar aqui a vida toda. Vamos lá, ó. Numa panela em banho-maria, tá? Você vai colocar 2 ovos, a minha água aqui já está quente, já aumentei o fogo aqui. Eu vou quebrar os ovos num potinho pra ter certeza porque, né... Os ovos, quando não estão tão frescos, é bom você sempre ter certeza de que não está nenhum estragado. E eu acabei de pegar um estragado, tá vendo, ó? Eba! Ao vivo! Traz lá pra mim outro, please, leva esse aqui. Vai lá, eu não vou carregar seu fedendo. Não tá fedendo, não, ele só tá pré-estragado. Traz um outro ovo lá pra mim, please. Tá vendo por que é bom fazer isso no potinho? Eu tava sentindo, eu falei com o Nabil hoje. Porque assim, gente, eu, geralmente, quando eu compro ovos, eu compro bastante ovo, tá? Vou até tirar aqui do banho-maria por enquanto. Eu compro bastante ovo, que eu compro no carrinho aqui que vende na porta, que é tudo fresquinho, os ovos deles. Só que eu passei uma semana parado, né? Vocês viram que teve Fipan, teve a semana passada também que eu não usei muita coisa de ovo. Então, meio que acumulou. Então agora eu vou sempre. Eu sempre tô desconfiado. Quando passa um tempo bom.
né, que os ovos estão sem usar, aí eu gosto de quebrar no pote. Outro estragado, Nabil. Ah, meu Deus. Ó, tá vendo por que é bom? Daqui a pouco a cartela toda tá. Histórias de Nabil, dá uma enciclopédia. Uma versão vegana do salame seria maravilhosa. Sérgio, ó, leva esse aqui, Bill. Já traz logo dois, porque... Ó, toma, coloca aqui na cartelinha, ó. Esses ovos tá bom de pocar de aniversariante. Meu Deus, que pocar de aniversariante. Sempre faço no potinho, porque muitas vezes tem um estragadinho. Acontece, é verdade. Nabil incendiador, senta que lá vem a história. Ô, Sérgio, esse salame dá pra fazer vegano? Sim, claro que dá. Você pode trocar, como eu disse, a manteiga por manteiga de coco, né? Porque aqui, se você parar pra olhar, a única coisa que talvez possa ter alguma coisa de origem animal aqui é o biscoito, tá? Mas você pode substituir por um biscoito vegano, também não tem problema nenhum, tá? Tranquilamente, você pode usar. Dá pra fazer a versão dele vegana também. Vai passar mais outra semana parado que vai vir pra Bahia, é verdade. Mas agora tá acabando, graças a Deus, esses ovos estão acabando já. A gente vai deixar um monte de vídeo pra vocês. Bom, a gente tá gravando essa semana. Não é possível que os dois agora estejam estragados, né? Vou quebrar. Esse aqui vai tá bom. Tá bom? Tá, maravilhoso. Ó, então vamos lá, vou colocar aqui, panelinha, dois ovos, tá? Veio até casquinha junto aqui, ó, deixa eu tirar. Esse aqui tá excelente. Gente, então quando... Eu sempre faço isso com ovo de supermercado. Se eu comprar ovo em mercado, eu já testo no potinho. Agora, ovo fresco, que eu tenho um rapaz aqui que eu só compro na mão dele, ele tira mesmo, ele pega, coleta no dia o ovo, né, que foi tirado... E vende. Então eu já confio de comprar na mão dele. Então até umas duas semanas aí os ovos estão tão ótimos para serem usados. Passou disso, eu já fico meio preocupado. Nabil incendiário. Ô, gente. Não foi proposital. E aí, buenos dias. É porque minha avó, quando limpava o quintal, ela juntava os matinhos, aí botava fogo, né? Quando ela limpava o brejo. Que ela tem um rio no quintal da casa dela. A gente pegava, podava, senão as plantas tomam conta do rio. Vou até tirar aqui do banho-maria agora, gente. Aí vai. Eu peguei e falei, ô tia, juntei com a tia Nalvia, vamos limpar o rio, vamos, que o rio tava sujo. Aí limpamos. Aí cortamos o matinho, aí eu falei, eu lembro que vó botava fogo aqui nesses matinhos. Aí na hora que a gente botou, o fogo pegou e passou por uma parte do brejo e quase ia pegando fogo em tudo. Aí a gente saiu com uns baldes, tudo. Ah, correndo. É verdade, Mira, perdão, vegano não vai ovo, é verdade, esqueci. É. Você teria que substituir o ovo, aí teria semente de linhaça que dá pra fazer. Aí juntou todo mundo da família Duarte e saiu com uns baldinhos tentando apagar fogo. Minha prima até caiu com a cara assim no brejo, assim. Na lama. Uhum. Aí saiu todo mundo, minha mãe começou a orar, pedindo a Deus que viesse uma chuva pra apagar. E juntou todo mundo, e minha mãe chorando, que a gente ficou com medo. Não ia ser todo mundo preso. Aí apagou o fogo. Pronto? Pronto. Eu não quero nem ler o comentário que Jess colocou o seu aí. Jess é mentiroso, viu, gente? Jess é mentiroso. Boa tarde, Dina. Valéria, dá pra colocar na água mesmo. Os que subirem estão estragados, mas nem sempre isso acontece, tá? Às vezes os que subirem, pode ser que tenha uma bolsinha de ar. Por exemplo, ó, esse daqui que eu acabei de estourar, que tá novinho, ó, tem uma bolsinha de ar dentro, tá? Ele sobe. Mas não tá estragado, tá? Você vê que ele ainda tá utilizável, ó. Então, nem sempre essa da água é tão confiável. É bom abrir mesmo. O grão de bico também dá pra substituir pelo ovo. Eu vou testar uma receita vegana disso aqui. E vou trazer pro canal. Se der certo, eu vou trazer pro canal. Caneta violeta, Joelma. Joelma, cara que o Dário faz. Gente, ó. 100 gramas de açúcar refinado, eu vou colocar aqui, tá? E a gente vai mexer isso aqui no banho-maria, tá? Até dissolver todo o açúcar. Como se eu fosse fazer uma base de... Não é merengue suíço, porque aqui não vai... O Lúcio tá falando, nossa, pior é quem coloca fogo no pé da avó. Também acho, Lúcio. E quem coloca fogo no mosquiteiro da vizinha, é bom? Dário. Eu vou te processar, Dário. Eu não tô falando calúnia? Não tô caluniando ninguém, tô? Ai, meu Deus. Eu vou tirar até esse microfone. Michele, bom dia.
Ai, Lúcia! Juntava você e Leôncia, já falou, meu Deus. Falei que a história é longa. Ai, bons Jesus. Tempos, eu e Leôncia. Meu Deus do céu. Amores, ó. Leôncia era maravilhosa. Isso daqui a gente vai ter que mexer. Não precisa espumar, tá? Não precisa... Quer dizer, vai espumar, mas não precisa criar aquela nuvem, tá? A gente não tá procurando aeração aqui. Esse processo que eu tô fazendo, eu vou explicar pra vocês o porquê que eu tô fazendo isso, porque na receita original não se faz esse processo, tá? O que acontece? Lá, geralmente, na receita original, eles utilizam ovos crus, assim como na receita de tiramisu também. O creme de gemas, né, o creme de ovo é cru, tá? Uhum. Porém, aqui no Brasil, a gente tem muito problema com salmonela. E não só no Brasil, é, em qualquer lugar, mas aqui o pessoal é muito focado também na questão da salmonela e realmente é um perigo, tá? Então, o que é que eu faço? Eu mudei um pouco o processo da receita, mas imagine aquela regra, tá? A ordem dos fatores não altera o produto, nesse caso aqui não vai alterar o produto final. Uhum. O que é que eu faço? Eu aqueço isso aqui até derreter todo o açúcar, tá? Então vocês vão ver que vai derreter o açúcar. É como se a gente estivesse fazendo uma base para merengue suíço, mas com a gema também, tá? Você vai pegar com os dedos, sentir se tem grãozinho ainda de açúcar. Se não tiver, já tá bom. Ou, se você quiser tiver certeza mesmo de que não, se o ovo tiver infectado, né, não tem mais salmonela, você vai usar um termômetro. É porque a maioria das pessoas não tem termômetro em casa. Eu sempre recomendo isso aqui no canal. Inclusive, na lojinha vai ter. Já tô providenciando. O que é que acontece? Você vai utilizar um termômetro para saber se a temperatura chegou a pelo menos 65 graus, que é a temperatura a partir de 65 graus que a salmonela já tá, já temos 100% de certeza que a salmonela já foi dessa para melhor. Tá bom, Sandra? Boa tarde. Termômetro é essencial, termômetro, balança. Isso, Nabil não acredita, a Cláudia falou. A vida de Nabil parece uma novela. Pois é, gente. Boa tarde, Elivanildo. Sandra, boa tarde. Michelle, eu só coloquei aqui os ovos e o açúcar em banho-maria. Dário não pode falar nada, que ele é todo armado. Ó, Jéssica colocou, Nabil tava soltando bombinha de São João e jogou uma dentro da casa da mulher pela janela. A bombinha pegou em um mosquiteiro. Jéssica, sai daqui! Quase cediu a casa da mulher. Tchau, Jéssica, vai embora. Nabil, você não fez isso. Eu aprontei uma dessa, fui dormir na casa da vizinha da avó e queimei o mosquiteiro dela com candinheiro. Meu Deus, vocês são tudo... Olha, é tudo uma pior que a outra aqui. Gente, eu não fazia essas coisas por maldade. Era acidente. Boa eu tarde, era uma, Edith. Eu não era uma criança ruim, não. Minha irmã também botou fogo e pegou no cambuçal, pena no dissipeiro. Como assim, Silvia? Não entendi. Bom dia, Cibele. Tudo bom, meu amor? Eu tava soltando Terezinha, bombinha. Eu tava soltando bombinha com meu amigo. Aí a gente soltava na janela do povo, o povo assustado dentro de casa. A gente achava engraçado o povo assustando. Aí eu peguei... Aqueles estrala-salão ou bombinha de acender mesmo? Era Trax, aquela fininha. Meu Deus, aquilo ali incendeia, menino. Aí eu peguei, ó, eu acho que vai ser mais engraçado a gente empurrar pra dentro da casa do povo. Eu peguei e empurrei. Aí no que empurrou, estourou em cima do mosquiteiro da mulher e pegou fogo. Aí eu saí correndo, passando debaixo de cerca na roça do povo. Ai, meu Deus. Fiquei um mês sendo um santo com manhã, e manhã sem saber, aí manhã descobriu. Ai, meu Deus, amigo. Manhã descobriu. A mulher foi lá na casa da minha avó cobrar o valor do mosquiteiro. Aí minha avó deu R$50 na época pra mulher. Eu falei, é hoje que eu vou cair no couro. A Edith tá mandando um beijão. Carlane, boa tarde. Eu orava todas aqui as... Aqui só tem incendiário, meu Deus. Eu fiquei um mês orando todas as noites. Oh, meu Deus, amolece o coração de manhã. Quando ela descobri. Eliude mandou boa tarde pra você. Manhã pedia água, eu nem reclamava. Ia lá, corria, pegava e dava pra ela. Guardava as vasilhas. Nossa, que filha exemplar. Fiquei um mês sendo um santo. Ó, a Rosane falou, até nisso o Nabil parece com o meu irmão. Uma vez ele cismou com as bonecas da minha mãe e tacou fogo. Depois tacou fogo no colchão. Mas graças a Deus, vimos a tempo. Meio Jesus. Mas gente, não foi por maldade, não. Foi acidente. Ai. Crianças, não sigam exemplo. Ai, meu Deus. Gente, só Jesus nessa causa, viu? É um pior que o outro. Ai, meu Deus. Eu tô imaginando, Nabil, oi, manhã, deseja alguma coisa?
Senhora, quer que eu faça massagem? Eu fiquei um mês, ela ficou sem saber um mês. Eu fiquei um mês sendo um exemplo. Na igreja eu não saía pra beber água toda hora. Que ela me beliscava, que as unhas chegavam a encontrar dentro do meu couro. Meu Deus! É. Mãe. Ó, amores. Ó, aqui já tá em 60.1, 60.7. Dá pra ver o termômetro ou não dá? Deixa eu ver. Jesus, vai embora, tchau. Ó, aqui já tá bom já, tá? Ele tá subindo bem rápido. Então, aqui ó, 61, 60.1, 60.5, 61.3. Aqui ele já com certeza passou de 65. Então já tá 100%, tá? O que a gente precisava, que era estar tranquilo em relação à salmonela, a gente já mandou ela, se tivesse, né, salmonela no ovo, ela já foi dessa pra melhor, tá? Um garoto fez isso na minha vez. Mais nada que supera o pé da avó pegando fogo, né, chefe? Olha, gente, não pegou fogo no pé da minha avó. Gente... Pior é a pessoa tentar pôr fogo no pé da avó. O meu, pelo menos, foi acidente. Mas o meu também. O seu foi proposital. Eu quero ver o que acontece se o fósforo queimar o pé da minha avó. Mas criança, você acha que criança pensa nessas coisas? Criança vê essas coisas e acha engraçado. Eu acho que eu achei engraçado. Eu acho, porque eu não lembro disso, né? Tchau, Jesus. Cadê Jesus? Tá falando o que aí? Tô passando mal de tanto Rick e Santinho. Teve a vez que Nabil juntou com o Igor e tacou fogo no quintal da minha avó. Eu não juntei, meu Deus! Eu não juntei com ninguém. Eu tava lá quietinho na minha. Igor botou fogo nas bananeiras de vó sozinho. A Michelle colocou, na bio eu tinha 6 anos, fui brincar na casa de uma amiguinha no quintal, achamos um fósforo, aí coloquei fogo no canavial da mulher. Meu Deus! Ai. Gente, que perigo. Criança não pode brincar com fogo, não. Meu Jesus. O termômetro que tenho, quer encostar no fundo da panela, não só, você vai encostar só no líquido mesmo, tá? Igor era um amigo meu que era tentado. Pode ser outro tipo de açúcar adoçante? Pode ser xilitol, eritritol. Chefe, pra ser membro master, paga mensalmente R$15. Isso, minha linda, isso mesmo. Nós estávamos dormindo quando a lamparina acesa, meu outro irmão que tinha 1 ano encostou as costas perto da lamparina e pegou fogo na camisa dele. Foi terrível. Meu Deus do céu, que perigo. É, perigo, fogo e criança. Erla, boa tarde. A gente era feliz e não sabia. Bom dia, Graça. Bom dia, Fran. Eu rodava muito Bombril também, não ficava um Bombril de vó. O Gê está perguntando, Erla caça... Duarte é parente nossa também? Tem uma ela, tem uma Duarte aí também. Eu acho que é. Só tem, precisa ter um bombeiro nessa live apagar os incendiários, é verdade. Solange entrou pro nível prêmio, seja bem-vinda, minha linda. Você já rodou bombril, Dário? Não. Criança não tem noção, não. A Rô falou, não tem. Bombril era chuvinha de pobre. Eu pegava os bombril de vó, acendia e saía rodando. Eu e Jez. Aí queimava o casco da nossa cabeça tudo. Bom dia, bom, pessoal que tá chegando. Boa tarde, Marlene. Esses dias atrás, meu irmão colocou fogo na caixa de marimbondo. O fogo caiu no pasto. Teve até que caminhão pipa pra apagar. Meu Deus do céu. Jesus, só Jesus, viu? Nabil, minha filha, Eri Maikelane tá morrendo de rir por sua causa. Oh, meu Deus. A gente era feliz e não sabia, né? Essa geração Nutella de hoje não sabe nem o que é isso, a Ana tá falando. Mas, gente, esses negócios de bombinha é um perigo. É perigo. Lá em Cachoeira mesmo... Eu nunca gostei de bomba. Em Cachoeira, onde a gente morou pra fazer a faculdade de cinema, teve duas crianças. Antes de você contar a história, pega lá a manteiga pra mim na geladeira, que aí eu já vou fazendo aqui enquanto você tá contando. Pegar o quê? Conta a história, que é uma história triste. Eu não lembro, não, dessa daí. Daquelas crianças lá. Ah, não lembro. A manteiga que tá na geladeira. Enquanto tá morninho aqui. Juntava eu, Nabil e Laina. Laiane, não sobrava um bombril na dispensa da mãe de Nabil. Meu Deus do céu. Ah, só isso aí. Fica com a gente. Bom dia, Marcela. Meu filho colocou fogo no leiteiro. Só acho que tinha gente pra pagar. Meu pai eterno. Gente, ó. Já o Nabil conta a história. Deixa eu só fazer isso aqui que eu vou mexendo enquanto isso. É que Cachoeira é cheio de casarão. Peraí, homem. Hoje ele tá inspirado. Ó, eu amornei, vocês viram que chegou a 65 graus, tirei do banho-maria. Agora você vai colocar a manteiga gelada pra abaixar a temperatura dessa mistura, tá? Por quê? Lá os italianos, geralmente, quando fazem, não levam o ovo ao fogo e mistura a manteiga em temperatura ambiente com o ovo e o açúcar, tá? Aqui não, a gente vai colocar a manteiga gelada. Eu cortei até ela em cubinhos aqui, ó.
pra gente abaixar a temperatura desse ovo, tá? Porque não pode tá quente, pelando como tá aqui. Então você vai colocar a manteiga gelada aqui e vai ficar mexendo até virar uma coisa só. Pronto, pode mandar bala aí na história. Mas é uma história triste. Porque esses negócios de fogos, de fogo... Aquilo lá foi triste mesmo, foi uma tragédia aquilo. As crianças, porque lá na Bahia, no Nordeste, já é cultura, né? A gente fica soltando fogo, São João, bombinha, essas coisas. E cachoeira é casarão antigo, então é muita madeira. Aí dois meninos começaram a soltar, duas crianças começaram a soltar fogos dentro da casa, escondido. Aí, em vez de ele sair, ele começou a incendiar a casa. Em vez de ele sair correndo pra avisar a mãe, eles ficaram com medo de avisar. Rodou. Aí pegou fogo na casa e aconteceu uma tragédia. Meu Deus. É, gente, é meio perigoso. Eu, particularmente... É fogo e criança. Não, pra falar a verdade, eu nunca gostei, nem quando era criança, assim, eu nunca gostei de bombinha, de traque, essas coisas. O que eu mais gostava era aquele estrala-salão, que o povo chama, sabe? Então, que é aquele que você joga no chão, assim... Mãinha não deixava eu soltar, ela contava as histórias de uma criança que tinha perdido o braço, tinha perdido a perna, contava pra mim pra eu ficar com medo. Mesmo assim, eu pegava e soltava. Eu sempre tive medo disso. Eu tinha amigos, pra você ter ideia, eu tinha amigos, colegas meus, menino pequeno, ainda era pequeno ainda, que eles pegavam essas bombinhas, tiravam a pólvora de dentro, botavam embaixo de uma pedra. De uma lata, né? Pra voar a lata. Não. Era uma pedra mesmo. Pedra daquelas de calçamento grande. Pra voar a pedra pra cima. Aham. Eu ficava com medo, eu não chegava nem perto. Os meninos faziam com a lata... Eu tinha um amigo que ele botava o trax, assim, a pontinha do trax na boca, estourava. Meu Deus, assim, que perigo. Ele pegava no dente, assim, segurava a pontinha do trax. Você imagina... Olha, sei não. Solange, tô desde ontem sem comer, que vontade pra fazer exame. Ai, meu Deus. Amo ouvir as histórias de vocês. Nabil, quando não estava brincando com fogo, brincava com eletricidade. Jess falou. Ai, Jess, sai daqui. Ai, Nabil quase morreu porque colocou um grampo de cabelo na tomada. Misericórdia. Ah, meu Deus. Boa hoje tarde. Só vai dar Nabil aqui, casos de Nabil. Ficou grudado na tomada, olha o perigo. Esse dia quase morri. Perigoso. Ó, gente, mostra aqui, Bill, deixa eu mostrar pra eles como tá ficando. Ó, a manteiga já derreteu quase toda, tá? Vai ficar essa mistura mais espessa, vai ficar como se fosse... Como que eu posso comparar isso aqui? Uma calda, vai. Uma massinha líquida de bolo. Ela vai ficar numa textura mais líquida. Ela vai ficar numa textura mais espessa, porém ainda líquida. Tá, ó. E o que é que acontece? Nesse momento aqui, essa mistura já tá morna, porque a manteiga tava gelada. Na hora que eu joguei a manteiga aqui, eu dei um choque térmico. Então, abaixou a temperatura dos ovos e tá no ponto que a gente vai precisar. Como se eu tivesse feito com os ovos crus e a manteiga em temperatura ambiente. Tá tudo certo, tá? Então, por isso que eu falei, a ordem dos fatores não altera o produto, porque nesse caso aqui, a gente só se precaveu em relação à salmonela mesmo, pra tomar um cuidado aí com o ovo cru, tá? Boa tarde, Ana! Preciso conhecer o Jeza, Ana. Navio será terrível. Gente, o Bill contando as histórias, lembra da minha infância em Coribe, Bahia. Parece que estou revivendo muitas coisas quando passava as férias lá. É. Jess, meu filho, você é um tesouro da infância de Nabil, conta tudo. Gente, vocês conheceram o Jess pessoalmente? Um dia que ele vier aqui, eu vou fazer uma live com ele. Vocês vão fazer sozinho. Eu pego as câmeras e carrego. Pra não acontecer isso. Jess tem as melhores histórias de Nabil. Ó, pessoal, juntou, tá? Dissolveu toda a manteiga. Aqui, uma coisa que eu vou falar, tá? Você parece meu sobrinho, chefe. Tinha medo de tudo. Eu tinha medo. Eu sempre fui menino de vó, assim. Não sei subir em árvore. Não sei pular muro. Sempre fui menino de vó. Só não tinha medo de botar fogo no pé da avó, né? Ai, meu Deus. Chamamos traço de massa aqui em Olinda. Que massa, ó. Nabil não era mole. Não. Gente, esse negócio da energia é que meu pai... Meu lá pai, vem a história. Tinha uma porta emperrada que não fechava a porta. E eu pedia sempre pro meu pai consertar. Aí minha família de São Paulo, quando vai pra Bahia, vai uma renca, vai inteira. Aí eu tava na minha casa lá, tomei banho, queria trocar de roupa pra ir pra escola. Porque férias de um mês, de um mês no meio do ano, só aqui em São Paulo que tem, né? A gente lá da Bahia só era uma semana, então eu estudava quando eles iam pra lá passar as férias. Aí eu tomei banho e fui trocar de roupa no meu quarto, aí a porta não fechava. Aí eu olhei assim pro lado, aí eu peguei,
coloquei a toalha assim enganchada na porta. Aí tinha uma tomada assim na porta. Eu falei, ah, eu vou pôr um misto de cabelo pra segurar. Ah, as ideias. Pra segurar a toalha na porta. E ainda molhado. E ainda molhado. Aí enfiei o misto na hora, menino. Meu coração chegou a pulsar, assim. E lá é 220, né? Me jogou pra fora a energia. Meu Deus. Dizem que 110 gruda. 110 gruda. Ainda bem que era 220. Aí me jogou pra fora. Aí todo mundo me viu pelado, com o cabelo arrupiado. E a família até hoje lembra essa história. Mércia, bom dia. Daniela, e quem nunca pegou fósforo e colocar na boca pros dentes ficarem vermelhos no escuro? Essa eu nunca fiz, viu, Dani? Nossa. O Jess colocou, Nabil tinha acabado de sair do banho todo molhado, enrolado na toalha, colocou o grampo de cabelo na tomada, a toalha caiu, o cabelo arrepiou, ele ficou gritando a mãe dele. Menino de vó. Boa tarde, sabor daqui. Minha mãe chamava Marinalva já. Tô triste, não leram meu comentário. Sandra de Canoas. Bom dia, Sandra. Vamos lá. Sabor daqui. A mãe dele, quando viu, ficou rindo horrores, igual a turma do Chaves, tava no choque. Meu Deus. Gente, ó, vamos lá. Agora vamos voltar pra receita, né? Bora. Vamos. Virou isso aqui, tá? Essa massinha. O que é que a gente vai fazer agora? Eu vou adicionar o cacau em pó, tá? Pessoal, tem que ser cacau em pó. Não adianta perguntar se pode ser achocolatado, pode ser chocolate 70, pode ser chocolate 30, 50. Tem que ser cacau, tá? Nesse caso aqui, tem que ser cacau em pó, porque é o que vai dar a estrutura pra esse salame, tá? E o que vai dar o sabor dele também, porque se você colocar um chocolate em pó, além de ficar muito doce, não vai adquirir a consistência certa e não vai ficar, não vai ficar gostoso no sabor que ele tem que ficar, tá? Então tem que ser, ó, o pessoal tudo dando risada. A Edna falou que o vizinho dela soltava tarde e noite, ela morria de susto. E no dia ela levantou bem cedo e soltou do lado da casa dele e entrou dentro da casa dela. Oh, meu... pra ele ver correndo. Meu Deus do céu. Vamos fazer um filme das histórias da... Meu Deus do céu, gente. Vai dar um... Oh, meu Deus. Vai dar uma série. Não é nem um filme. Pessoal, uma coisa importante que eu tenho que falar pra vocês, tá? Não fica com gosto de ovo. Eu não sei que milagre aí... Ó, até agora ninguém perguntou. Eu não sei que milagre... A sua mãe falou, Nabil dançou quadrilha escondido. Até sua mãe tá te zoando, Nabil. Hoje ele... Gente, tchau, até a mãe gente, dele tá zoando. Estou indo embora. Obrigado pela presença. A live vai ser só com vocês e Dário hoje, tá? Bom, Lução, tchau. tá bom. Sai que você vai ver. Pessoal, uma coisa importante que eu tenho que falar. Não fica com cheiro de ovo, tá? Vocês sabem que eu sou a pessoa mais chata desse mundo pra cheiro de ovo. Não como nada que tenha gosto de ovo aparente, tá? Não fica com gosto de ovo. Fiquem tranquilos em relação a isso, tá? Não vai ficar com cheiro nenhum se você fizer todo o processo bonitinho do jeito que eu ensinei aqui. Ai, Dário, mas eu sou cismada mesmo assim. Pessoal, sossega. Confia que vai dar certo, tá? Mesmo que seja uma tradição e tudo mais, qualquer receita que tenha cheiro de ovo, pra mim, nem gema mole eu consigo comer, gente, pra vocês terem ideia. Não consigo, por conta do cheiro do ovo, tá? Então, essa receita aqui vocês podem ficar despreocupados, que é maravilhosa, não tem gosto, não tem cheiro de ovo. Se você quiser saborizar também, você pode colocar umas raspinhas de laranja, pode colocar aí um extratozinho de baunilha, né? Caso você queira saborizar, mas não precisa, porque o gosto é de chocolate, tá bom? Tia Dinelli é a melhor, me desculpe, tia Nalvinha, tia Reninha, já se colocou. Oh, não disse eu colocava traque na formiga Tanajura e chamava de formiga atômica. Meu Deus, o Ronan. A gente catava formiga Tanajura pra fazer farofa. Cai, cai, Tanajura, na panela de gordura. Ficava cantando e as bichinhas caindo. Ô, dó. Pessoal, ó, vou colocar o cacau em pó, tá? E pra deixar minha receita ainda mais, né, eu tô usando cacau em pó Master Martini, que é, inclusive, italiano. Tá, meu povo? Nabil hoje é tímido, foi o choque. Nabil hoje é tímido. Socorro, lê meu comentário. Deixa eu ver o comentário da Socorro. Procurar aqui no meio. Socorro, se você puder mandar de novo, facilita bastante. Manda pra gente de novo aí, porque senão eu acabo interrompendo o chat aqui. Ó, não tô achando teu comentário. Se você puder mandar de novo, melhor terapia esse canal. Nabil escreve um livro de crônicas com seus casos. Oh, meu Deus. É verdade, eu acho também. Pessoal, ó, vocês vão mexer, tá? Eu vou começar mexendo com o fouet e depois eu vou passar aqui agora pra espátula. Porque agora eu vou raspar bem as laterais, tá? O cacau em pó, tô usando o italiano mesmo, da Master Martini, que é delicioso,
maravilhoso. Quem já experimentou sabe do que eu tô falando. Você já comeu farofa de tanajura? Não, eu tenho maior vontade de experimentar. Eu acho... É meio estranho. Ah, deve ser gostosa que o povo fala disso. Sabe outra coisa que eu tenho vontade de experimentar? Não tenho vontade, mas... É assim, curiosidade, pra falar a verdade. Não é vontade. Mas se um dia eu me deparar, eu vou experimentar só pra tirar. Porque assim, eu sou assim, gente. Eu sou uma pessoa que não recuso nada. É, pode ser a pior coisa do mundo, mas assim, eu quero ter a minha experiência, entendeu? Ah, meu filho, mas comer cachorro na China... Não, isso aí não. Isso aí pra mim também já é demais. Eu não, aí não. Mas tô falando assim, por exemplo, não tem aqueles... Eu respeito a cultura, mas... É, não, é, isso aí já foge do questão cultural, né, tudo. Mas eu tô falando assim, tem no Brasil muita gente que come, que faz farofa, inclusive, também, daqueles... Daquelas, não sei como é que é o nome que dá, aquelas larvinhas, aquelas minhoquinhas da secas. Da Amazônia, que eles falam que tem gosto de coco. Não, aquilo ali é o grandão. Tem uns que são sequinhos. Ai, não sei se você tem coragem, não. Então, tipo assim, não é uma coisa que, ah, eu tenho vontade de comer. Mas se um dia me oferecerem, eu vou experimentar. Mesmo que eu tenha a pior experiência da minha vida, eu vou experimentar. Tanajura eu provei só, mas eu não cheguei a comer a farofa toda, não. Eu fiz escondido de manhã. A turma não tá nem tirando dúvida com as histórias na bio. Pois é, gente. O povo tá rindo horrores, estão esquecendo de dar like. Na bio, quando começa. É, quando eu era criança, eu pegava o bombril e amarrava no rabo do gato. Meu Deus, mano. Na criança, gente. Na criança é sem noção mesmo, essas coisas. Jess doou mais um real pra gente. Que massa. Desde Paris, tivemos saludos, graças a compartilhar conhecimentos. Emília! Muy bienvenida, seja muito bem-vinda. Espetinho de inseto. O cacau é forte e neutraliza qualquer cheiro. Mas não fica com cheiro de ovo. Mesmo depois que você coloca manteiga, gente, não fica. Não fica com cheiro de ovo e nem gosto. Ó, por que que eu tô fazendo isso com a espátula, tá? Você pode peneirar o cacau se quiser. Mas eu gosto sempre de dar uma amassadinha com a espátula assim, ó. Porque se tiver alguma pelotinha de cacau sem dissolver, alguma coisinha, já dissolve na hora. E ó o que é legal, gente. Vocês lembram que eu falei na outra live que essa receita, ela é a original, né, do que seria a palha italiana nossa. A palha italiana deriva dessa receita. E se vocês pararem pra olhar, ó, a consistência dessa mistura lembra um brigadeiro, tá? Só que não vai nem leite condensado. Levanta aí de novo. Ó. Não tão alto, abaixo. Lembra um brigadeiro mesmo, um brigadeiro mais mole, tá? Só que não vai nem leite condensado, nem creme de leite, tá? E você faz aqui apenas com os ovos, o açúcar e a manteiga, tá? Dizem que tem proteínas. Que no Japão a pessoa ainda existe tanajura. Come muito frita com manteiga. Tanajura tem vontade de comer, deve ser boa. É, a maioria dos corantes em tons vermelhos possuem besouros criados em laboratório, é verdade. Já comi de amendoim. Um bichinho muito bom, farofa de tanajura. Caneta azul pra mim, me perdi no horário, Rayane. Beijo de Portugal. Eu não sabia dessa não, Jesus. É, mas é corante vermelho, a maioria tem mesmo. Sério? Tem. É tanto que o pessoal vegano mesmo, ele sempre procura um corante que não tenha traço animal. Porque não é todo corante que pode usar. O cacau é 100%, pessoal. 100%. Ó, chegou nessa textura, tá? Ó que lindo que tá. Ó essa massa que linda, gente. Lisinha, brilhante. Dá pra ver? Dá. Ó, perfeita, tá? Você vai usar agora 250 gramas de biscoito tipo maisena e vai quebrar grosseiramente na mão, ó. Tá? Como se fosse a palha italiana agora aqui. Ó. Depois eu vou fazer a versão desse salame branco. Que é um pouco diferente. Eu vou mostrar pra vocês aqui. O Ronan falou que na Itália o pessoal faz bolo assim. Fala que é bolo de aniversário, um bolinho rápido. Pras festas de aniversário. Ah, com salame? Uhum. Que legal. Aí, uma ideia boa também. Se você fizer ele num tamanho grande, dá realmente pra fazer ele como... Informar ele numa forma redonda, se quiser. Estão perguntando se isso aí serve pra cobrir bolo de cenoura. Pessoal... Servir serve, mas o bolo de cenoura, ele tem uma cobertura muito tradicional aqui no Brasil, né? Que é aquela cobertura de achocolatado mesmo, ou chocolate em pó. Não é nem com cacau, o pessoal usa muito aquela de achocolatado mesmo, que é aquela caldinha do açúcar, né? Que é bem docinha. Mas é uma boa saída pra quem não quer lactose, né? Mas vai manteiga, lembra que vai manteiga. Aí teria que substituir manteiga de coco.
tá? Mas dá sim, dá certo. Só que aquela não vai lactose, aquela calda do bolo de cenoura. Aquela calda ela é feita apenas com água, açúcar e chocolate em pó. Ó, eu de novo bagunçando as coisas. Esse salame vai ao forno? Não, pessoal. Ó, vamos misturar agora. Tá? Em breve sairá meu curso, facilitando a sua vida na confeitaria. Meu pai eterno. Eu acho que tu vai ter que, ao invés do povo pagar pra comprar, acho que você vai ter que pagar pro povo comprar. Ou então... Vai ser de graça. Entendi. Tá explicado. Ó, pessoal, vamos misturar bem isso aqui agora. Por quê? Não pode ficar nem um biscoito descoberto, tá? Se tiver algum pedaço muito grande, exagerado de biscoito, quase inteiro, você dá uma quebrada, ó, com a espátula aqui. Mas o ideal é que fique em pedaços irregulares, tá? Então vai mexendo, ó, até cobrir tudo. Tá? Nossa, eu não sabia dessa do besouro não, viu? É, do corante? Uhum. Tem muito, tem bastante. Você vai me contar isso agora, Jesus. Maria, Bill. Eu não sabia, não. Não é todo corante que se pode usar pra produção vegana, não, porque boa parte deles tem origem animal. Cereja que é chuchu. Socorro, já mandei o comentário novamente. Deixa eu ver, Socorro. Deixa eu procurar. Pode deixar que eu Socorro, procuro. Não tá chegando teu comentário. Você pode ir mandando por... Ah, chegou. Um garoto jogou uma bombinha na minha casa, eu saí correndo atrás dele, levantei ele pelo pescoço. Detalhe, ele era bem gordo. Cadê? Foi lá pra baixo. O chat... Peraí, deixa eu voltar aqui. Ver se eu acho de novo. Tinha achado aqui o comentário. Aqui. Mais pesado que eu. Meu Deus do céu. Jesus. Eu não era... Gente, eu não conseguia pegar... Assim, o pessoal me provocava, me atentava, eu não conseguia bater ninguém. É que na nossa época não tinha internet, não tinha celular, e a gente tinha muita energia pra gastar. É, hoje não queria fazer dever de casa, mas queria... Ficar aprontando. Bagunçando, né? Tudo que comemos, ninguém vai comer. É verdade. Mas o achocolatado tem leite. Então você pode usar o chocolate em pó, tá? Não tem problema. Oi, Marita! Estamos fazendo salame de chocolate. Ó, pessoal, então eu vou misturar bem, tá? Raspar até o fundo aqui da tigela pra não sobrar nada. O biscoito, ele tem que ficar todo envolvido, tá? Desse jeito. Beleza? Agora vem a parte mais divertida pra mim, que é a parte de enrolar o salame. O que é que eu vou fazer? Você vai pegar um plástico filme. Esse aqui é meu, é grande, mas eu vou fazer como se fosse o plástico filme pequeno que todo mundo tem em casa, tá? Você vai abrir uma, né, uma fita de plástico aqui bem espaçosa, tá, ó. Certo? Só colocar manteiga ghee, sim, também. Antonina, bom dia. Ó, amores, vocês vão aqui espalhar agora essa mistura. Já dando o formato pra ela, né? Um espacinho aqui pra gente enrolar. Já dando o formato pra ela de salame, né? Num comprido, assim, na horizontal. Vou fazer. Tá? Então, ó. Vocês já vão espalhar ela aqui. Tá? Gente, isso aqui fica muito legal pra servir pós-jantar, tá? Pós-almoço. É uma sobremesa leve, tá? E pra vender, fica lindo você fazer mini salames ao invés da palha italiana, tá? Você pode fazer mini salaminhos, né? Inclusive dar de lembrancinha de aniversário é uma ideia muito bacana. Uhum. Pra dar de lembrancinha de aniversário, ele amarradinho, num saquinho bonitinho, celofane amarrado, com lacinho. Gente, é muito legal, é bem diferente, é muito gostoso, tá? É muito gostoso, isso aqui é delicioso. Vocês vão surpreender, façam em casa que vocês vão ver que delícia que é isso aqui. Você quer que eu já pegue o salame lá? Calma aí, ainda não, deixa eu enrolar ele primeiro. Ó, pessoal, então coloquei aqui, tá? O que é que eu vou fazer? Você vai ajeitar aqui o máximo que você puder já com a espatulinha, né? Pra deixar ele bem, ó. Gesso tá falando tanta coisa aqui que eu não quero nem ler pra não acabar com minha vida, senão não vou comprar mais nada no mercado. Viva uma maluca lendo rótulos. Produtos proibidos tinham mais pelos que o permitido por lei. Meu Deus do céu. O povo permite pelo? Ah, tem uns que permite. Meu Deus. Ó, pessoal. Eu deixei uma pontinha do plástico. Não sei se dá pra ver aqui, dá. Onde eu tô pegando. Uhum. Você vai puxar isso, ó, com cuidado, tá? Ó. Certo? E vai levar até o plástico encontrar no outro aqui, ó. Tá? Ó.
E aí você vai agora moldando com a sua mão. Ai, gente, por isso que é bom comprar aquele curso de Dário do como é que é? Gourmetizando chantilly, que lá ensina a fazer um monte de pasta saborizante. É, um monte de caseira. É. Isso. Tem aí no canal também um natural. Monte de receita. Eu gosto de fazer minhas saborizantes tudo caseiro, não preciso usar corante. É ótimo. Ó, amores, aí você vai dar uma enroladinha aqui, tá? Mas calma que isso aqui não tá no formato de salame nem aqui nem na China, né? Isso aqui tá um negócio achatado. Tá uma cocada. Né, tá? Você vai tirar todo o ar aqui, ó. Já pode tirar todo o ar, tá? Pressiona bem pra ir saindo todo o ar. Beleza, fiz isso aqui, você vai separar. E vai agora abrir outra folha de plástico, tá? Outra folha de plástico. Pessoal, por que que eu tô fazendo isso? Tá? Porque agora a gente vai dar o formato real de salame. Então eu preciso de segurança na hora de colocar aqui. E Jess tá falando, é, Bill, eu tô trazendo um pouco do conhecimento adquirido no TikTok. Mas é confirmado mesmo. Confirmado nas pesquisas do Google. Mas é mesmo, ele tá falando certo. Ai, ó, vocês vão agora, pessoal, enrolar de novo isso aqui, colocando a emenda pra baixo, tá? Então enrola, ó, em outro plástico, certo? Se o plástico for muito fininho, você pode até enrolar mais em outra folha de plástico, tá? Em outro filme. Só pra não ter o risco de estourar na hora que você estiver enrolando. Lembra aquelas salsichas veganas que o povo sim. faz com feijão, né? Sim, sim. Dá pra fazer... É a mesma premissa. É como se fosse um embutido só que de chocolate. Vocês vão pegar aqui, ó, e vão torcer ele como uma bala. Aí. Ó. O negócio é forte, hein? É forte. E aí vocês já vão dar uma enroladinha aqui, ó. Tá? Nesse processo vai começar a juntar um pouquinho de ar. Você vai puxando o ar, ó. Porque ele vai começando a se comprimir. Tá? Nesse processo aqui você vai juntando. Lê meu comentário, Bio, Adriana. Pode usar biscoito maltado? Pode. Dá pra você fazer várias variações com isso aqui. Tá? Não se prendam só à receita tradicional, não. Mas você pode usar o biscoito maltado, pode usar, fazer ele de Oreo, fica delicioso. É a Adriana? É Adriana Bonfim. É uma coisinha rosa o dela, o perfil. Ó, pessoal, então eu já vou pegando o ar aqui e jogando pra fora, ó. Tá? E sempre enrolando, ó. Porque isso aqui vai pressionando o salame, ó. Tá? Ó, enrola. Certo? Não tô achando, não. Ó, manda de novo, Adri. Ó, ele vai pressionando, tá? Eu tô bem sabendo esse negócio do história. Não, porque eu coloquei duas versões. Ó, sempre dando uma enrolada bem pra dentro como se fosse um bombom, ó. Tá? E aí ele vai ficar no formato mesmo de uma mortandela, de um salame, ó. Deu pra ver? Uhum. Boa tarde, Cleia! Tudo isso vai passar, com fé em Deus. Boa tarde, Érica. procurar o máximo evitar industrializados, é verdade. Elisa, bom dia. Vai ficar salvo, Luísa. Ó, pessoal, então isso daqui você vai agora levar para a geladeira por pelo menos 4 horas ou para o freezer por pelo menos 2 horas, tá? Eu já tenho um pronto ali que eu vou desembalar aqui com vocês, mas ele precisa descansar o período certo para que ele fique realmente... Tá mudo seu microfone. Tudo? É, deu uma chiadinha, voltou. Voltou? É. Ele tem que descansar no período certo, pessoal, pra justamente ele ficar no formato bem certinho e ficar resistente ao pó. Ele não pode ficar mole. Tá chiando. Tá chiando? Uhum. Mas eu não tô nem me mexendo. Tá dando interferência, tá cortando sua fala. Eu não tô nem me mexendo, vou colocar ele pra cá pra ver. Melhorou? Melhorou. Então, ó, colocou... Prendeu bem, vocês estão vendo que ele tá bem redondinho, vocês vão levar agora pra geladeira, tá? Quanto tempo? 4 horas em geladeira ou 2 horas em freezer. Posso lá pegar? Pode ir lá. Bom dia, Adriana. Que bom que você tá bombando vendendo. Que máximo. Jess colocou o comentário. Fico muito feliz, Adri. Deus abençoe. É, Rô, eu também não uso Sazon nem Quinó também. Como faço mini, chefe? Coloco menos quantidade no filme? Sol, você vai colocar uma quantidadezinha pequena. Vamos tentar fazer um mini aqui? Deixa... É porque eu não sei se eu vou conseguir desenrolar esse mais. Vocês já viram como é, né?
Ó, eu vou deixar esse aqui, daqui a pouco eu tento desenrolar ele pra gente fazer um mini, tá? Ó, o Bill trouxe pra mim um que já está gelado. Ó, pessoal. Isso aqui na cabeça de um mata na hora, ó. Tá? Fica durinho. Meu Deus. Ensinando a fazer uma arma. Não é uma arma. Ó, vamos desembalar ele agora, pessoal, ó. Ó que máximo. Vou mostrar pra vocês, a gente vai desembalar e vai fatiar ele. Ó, você vai desembalar normalmente, tá? Abre o plástico. Ó. Vamos abrir aqui bem. Desenrola como se fosse um bombom. Uhum. Ó. E vai abrir, vai tirar ele aqui do plástico, ó. Ó que legal. Ó. Tá vendo? Aqui, ó, você já vai conseguir manusear ele, ó. Tá? Olha. Ó que máximo. E aí, o que é que você vai fazer aqui agora? Antes de mais nada, pra gente conseguir manusear ele, né, sem sujar muito a mão, a gente vai polvilhar açúcar de confeiteiro em cima, tá? Eu tô usando glaçuca, tá bom? Eu tô besta que é muito barato pra fazer. É, viu? Barato, é diferente, é legal o formato. E o sabor é maravilhoso. O sabor é delicioso, ó. Eu vou polvilhar açúcar de confeiteiro por cima dele, tá? Pode ser glaçuca, você pode dar, ir girando ele e polvilhando, ó. Pra deixar ele bem, tá? Bem, ó. Como se fosse uma palha italiana mesmo, tá? Ó, pra deixar ele bem sequinho por fora, certo? Ó. Gente, você quer começar aí no Fácil Venda, não tá com muito dinheiro pra começar? É, gente, isso aqui é muito barato pra fazer. Muito barato mesmo. É legal, chama a atenção das pessoas. Eu vou mostrar, daqui a pouco a gente vai tentar fazer um mini com aquele ali, pra vocês verem. Ó. Não dá ideia, da área na bio tá terrível, pois é. Tu tá ensinando doce ou arma? Bom dia, Rosineia. Maria Conceição, boa tarde. Ó, tá pronto o salame, tá? Agora, pra fatiar, eu gosto de usar uma faca serrilhada de pão, tá? Eu gosto de tirar as pontas, então, primeiro, ó. Você vai tirar as pontas com uma faca bem afiada. Olha. Olha isso. Vira aqui pra frente. Ó. Que lindo. Olha que lindo que fica por dentro. Essa, eu mereço o chorinho da pontinha? Merece. Pode pegar. Olha. Hoje ele tá bom. Hoje você tá gerando conteúdo. Olha. Posso vender? Quanto posso vender? Hey, eu não costumo falar preço aqui. Eu tenho um vídeo só com tabela de precificação pra vocês aí. É, eu aconselho realmente você calcular pela tabela, porque tem a multiplicação certinha lá, tá? Porque gente, vai variar. Perfeito, gente, é perfeito. Ó, aqui a gente vai fatiando, como se fosse um salame mesmo, ó, gente. As rodelas, ó. Então você vai, ó. Ó que legal, ó, como vai ficando lindo. Lindo demais. Olha isso. Ó que rodela linda, gente. Tá cá. Hã? No de teto, tô mostrando. Uhum. Ó. E aqui a gente vai fatiando. Se não quiser, a pessoa não quiser fatiar, se você fizer, por exemplo, o mini, você pode entregar o mini pra pessoa comer mordendo mesmo. Né? Ah, mas é tão linda essa fatia. É linda. Fica realmente muito bonita. Todo mundo mandando colherzinha violeta. Meu Deus, que delícia. Vocês gostaram, né? Eu tô usando açúcar de confeiteiro, glaçuca. Gente, me dá mais um pedaço. Calma aí, Ludissa. Eu vou fazer um negócio aqui pra tirar foto dele. Eu vou colocar ele numa tigela aqui, ó. Que chique. Né? Colocar assim, ó. Colocar umas fatias, uma do lado da outra, assim, ó. Ó, que bonito. Ai. Assim, arrumadinho. Pronto, toma. Eu vou comer agora também, né, gente? Deixa eu pôr minha cuchara. E ó, crocância.
Pode polvilhar com leite em pó? Pode. Aqui a receita é tradicional, mas você pode trocar também. Olha a crocância disso, gente. Estão ouvindo, ó? Uhum. Dá pra girar, de tão gostoso. É delicioso. Gira, Dário, gira. Vou fazendo tirar. Aqueles pet, gira. Pet? Ariel, quando você faz o petisco, quer dar petisco pra ah, ele. Ah, o Ariel é verdade. As Crônicas de Ramsés, história de Nabil Duarte. É verdade, já falou. Vem aí. Depois que ele ficar em temperatura ambiente, não derrete. Pessoal, não vai derreter. Ele vai ficar levemente mais mole, mas vai dar pra comer normalmente. Você tem que fatiar ele ainda gelado, tá? Não adianta. Fatia gelado. É que nem a palha italiana. Fatiou ele gelado, ele vai ficar no formato que você fatiar. Mas ele gelado é maravilhoso, Lu. É maravilhoso. Geladinho é uma delícia. E uma coisa que eu tenho que falar pra vocês. Vocês podem acompanhar ele com uma geleia, tá? Se for servir ele num pratinho de sobremesa, tudo, pode, por exemplo, fatiar, colocar um potinho de geleia de maracujá, de frutas vermelhas, de morango, pra pessoa ir chuchando dentro e comendo. Mas se não quiser fazer também, não precisa, porque o negócio já é bom pra você só. É maravilhoso. Me pediram aqui pra tentar fazer o mini. Vou fazer aqui com a... Ó, vou abrir esse aqui, vou tirar um pouquinho do creme e vou tentar fazer um mini pra vocês verem como faria. Pra lembrancinha. E o legal, gente, o cacau em pó faz muita diferença. Muita diferença. Não deixa ficar enjoativo. Perfeito. É um negócio que você come assim, brincando, um desse aqui sozinho. Ó, vou puxar daqui mesmo, ó. Eu vou fazer um pitiquinho aqui pra vocês verem como a gente faria um mini, tá? Lembrando que depois que você deixar ele gelar, se você for embalar, né, pra lembrancinha ou algo mais no celofane, você tem que tirar ele do plástico filme, tá? Então você vai... desembalar ele como eu desembalei esse e embalar no celofane, tá bom? Meus amores, não esqueça de dar o like, de comentar esse vídeo depois de salvo. Isso. Porque os comentários estão diminuindo lá, viu? Eu olhei o último vídeo, só tem 10 comentários. Pois é. E esses comentários de vocês é o que ajuda o canal a crescer. Porque o YouTube começa a indicar para outras pessoas. Comentem bastante para o YouTube ver que... Ajuda nós aí, dá essa força. Coloca lá um coração, uma estrela, não precisa por nem favor. Colocar uma palavra. É verdade. Qualquer coisinha já ajuda. Ó, pessoal. Coisa boa, qualquer coisinha não, coisa boa. Eu vou montar como se fosse um pequenininho aqui para vocês verem, tá? Então, ó. Ó, coloca uma quantidadezinha pequena, tá? Vou espalhar aqui com a mão do jeito que eu quero. Lógico, se você for fazer um muito pequenininho, o ideal é você quebrar os biscoitos mais. Então aqui eu já vou até aproveitar com a mão, ó, e vou dar uma quebradinha pra ele pegar o formato melhor, tá? Ali como eu tô fazendo um grande, os pedaços podem ser bem maiores, mas ó... Isso aí é uma linguiça. Isso aqui é... Isso aqui é tipo um... Uma linguiça. Sabe aquele... Me lembra, sabe o que? Aquele molhinho que a gente compra, aquele patê que a gente compra. Ah. De... Patê de peru, peito de peru, não pra tem isso? Ó, a mesma coisa. Você vai fazer como um bombom, ó. Torcer de um lado, torcer de outro, tá? Vai enrolar, ó. Vai ajeitando com a mão, pra ele ficar bem redondinho. E vai colocar na geladeira. Tá? Vamos comentar a hashtag Tanajura. Pode misturar castanha junto? Pode colocar castanha, pedaços de nozes. Dá pra fazer muita coisa, gente. Como eu disse, raspinha de laranja. Ó, então você vai fazer um mini salaminho. Saiu da geladeira. Ou se você quiser, se você não quiser fazer no plástico filme, você já pode fazer no próprio celofane, tá? É porque o plástico filme, pessoal, nessa parte aqui, pode ser que você tenha que corrigir alguns defeitos. Então, no celofane de embalagem, eu prefiro embalar depois. Durabilidade em geladeira. Durabilidade em geladeira, pessoal, dura até 10 dias em geladeira, tá? 10 dias em geladeira. Até 30 dias congelado, você pode congelar ele, tá? Mas eu não gosto de usar ele congelado e nem deixar muito tempo em geladeira, justamente por causa do biscoito, porque senão vai perdendo a crocância. Pode polvilhar com açúcar gelado. Pode. Nádia tá perguntando de novo. Pode, sim. Pode, açúcar gelado. Ó, então você vai fazer isso aqui, depois que ele gelar, você vai desembalar e embalar no seu celofane com um lacinho bonitinho pra colocar aí pra uma festa de aniversário, pra vender, tá? Então dá pra você pesar, inclusive, as quantidades e ir colocando pra padronizar, tá?
tá? Mesma coisa. Amei a tag, tá na jura. Muito bom, ragazzo. Me dá impulso. Neuza, quantos dias pode consumir? Pessoal, em temperatura ambiente, eu não recomendo passar de 2 a 3 dias, tá? Você vai falar italiano, Dário? Não. Você não sabe. Sei não. Só sei mamma mia. Ó, então, 3 dias é o máximo que eu dou de durabilidade pra ele em temperatura ambiente. Por quê? Porque, gente, aqui leva ovo, né? Leva manteiga. Então, tudo isso. Não adianta querer prolongar a vida de um produto, sendo que, né, realmente não dá. Agora, em geladeira, dura até 10 dias. Sem problema nenhum. Você pode deixar ele 10 dias embaladinho em geladeira. Crocância, tá? A crocância dele vai depender do período que ele ficar exposto. Então, por exemplo, aqui enroladinho, o biscoito ele vai absorver a umidade. Em 2 dias ele já vai estar mais molinho, mas ainda assim, no, na parte do centro, vai ter mais crocância. É ruim, tá? Sem a crocância? Não. Não, não é ruim. É que nem a palha italiana. Palha italiana, ela só é crocante, fresca. Depois que passou, né, o frescor da palha italiana, ela vai ficar mais murchinho o biscoito, mas mesmo assim vai ficar gostoso, tá? Não vai mudar. Que é crocante, faz no mesmo dia. O mini fica mais ou menos quanto de tamanho? Ah, esse aqui tem mais ou menos uns 5 centímetros de comprimento, mas você pode fazer o tamanho que você preferir. O ovo cru não estraga? Marita, não é cru. A gente levou ele a 65 graus. Ele foi cozido, tá? Não é ovo cru. A gente eleva ele a 65 graus, então pode ficar tranquilo que não vai estragar. Nabi incendei até breja, a Rosana colocou. Gostaram, gente, da receita? Obrigado por mais um pedaço. Você comeu mais do que eu. Amores, lembrando, tá? Hoje, às 17 horas, a gente vai ter o sorteio do Pix para aquelas primeiras pessoas que compraram Viver Só da Confeitaria no primeiro dia até meia-noite, tá? É o sorteio de R$500? Isso, o Pix de R$500. A gente vai ter sorteio hoje lá no meu Instagram, às 17 horas. E às 19 horas, teremos a aula de suspiro aqui para membros, tá? Aqui no canal. Membros Master, tá bom? Só aula quem é membro... top, viu, de suspiro. Só quem é membro Master que pode participar da aula, às 19 horas, tá bom? Eliane, seja bem-vinda, minha linda! Que bom que vocês gostaram, gente! Quero ver todo mundo fazendo em casa e me falando. Comenta aí embaixo do vídeo o que você achou. Deixa seu comentário aí, porque ajuda muito a gente, viu? Obrigado, meus amores, mais uma vez pela presença, pelo carinho. Papai do Céu abençoe muito vocês. Um beijo grande pra todo mundo. E, ó, espero todo mundo aqui à noite, quem for membro Master. Às 17 horas eu vou fazer live no Instagram lá pra o Pix de quem adquiriu o Viver Só da Confeitaria. Tá bom? Beijo, beijo, beijo. Amo vocês. Um excelente dia aí pra todo mundo. Obrigado, meus amores. Se inscreva aí que não é inscrito. Vai lá nas redes sociais, @chefdarioeberson. Nabil Duarte com Temudo. A gente também tem um site, www.chefdarioeberson.com.br. E comente nesse vídeo depois aí, viu? É, coloque aí o que você achou. Uma estrelinha, um coração, que já ajuda na divulgação. Beijão. Beijo. Fiquem com Deus. Façam em casa. Eu quero ver todo mundo fazendo, viu? Fui.